Nossa, onde eu tô? Peraí, tá gravando? Tá. Minhas slides. Tá bom. Oi meninas, tudo bem com vocês? Então, hoje eu vim fazer a minha coleção de slime. E essas aqui são todas as minhas slimes. No total, eu tenho... Deixa eu contar, gente, vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 slimes que eu tenho. Então vamos lá. A primeira slime que eu vou mostrar é essa roxinha. Ela tá quebrando porque meu irmão tava brincando com ela. E aí, acabou que ficou dura, né? Ela quebra um pouco. Ela faz barulhinho. É muito bom, gente, essa slime. Sério. Ela é muito boa. Então, eu vou guardar ela. Alguns slimes que eu tenho estão quebrando. Vou deixar aqui do lado. Agora, eu vou mostrar esse slime aqui de bolinha de isopor pequenininha pra vocês. Essa slime aqui é muito boa. Ela estica muito, essa slime. Aquela lá também estica. Ó, ela estica muito. Ó, ela até cai. Ela é muito boa. Ela faz um pouquinho só de barulho. Porque tem bolinha, né? Então... Gente, agora a minha outra slime é essa daqui. Gente, essa slime é muito boa. Coloquei bastante espuma de barbear nela. Ela fica bem fofa, ó. Você faz assim nela, ó. Ela fica balançando. Ela é uma gelatina, muito engraçada. Ela faz muito barulho. Deixa eu mostrar aqui o barulho pra vocês. Nossa, gente, é a segunda vez que eu tô gravando esse vídeo. Primeiro ficou sem áudio, que tava no meu fone Bluetooth, né? A burra aqui esqueceu de tirar. Agora, a minha outra slime é essa verdinha aqui. Ela é muito boa, gente. Eu fiz hoje. Aquela ali eu também fiz hoje. Olha, eu fiz essa daqui hoje. Ela estica muito. Ela é muito boa. E, gente, sobre slime de 1 quilo, eu já dei pra várias pessoas, aí acabou. Aí também... Eita, também tem essa slime que é amarela que eu fiz hoje. Ela tá grudando um pouquinho, porque ainda eu não misturei todos os ingredientes direito, mas ela tá boa. Ela não tá quebrando, né? Só porque eu puxei aqui. Agora rápido. Mas ela tá esticando muito. Olha. Olha, quebrou. Ela tá fazendo muito barulho. Gente, essa slime é muito boa. Não é? Ela faz muito barulhinho. Só que agora eu tô fazendo... Tô enganando vocês. Agora, gente, a minha próxima slime... A próxima slime é essa. Eu não vou nem pegar porque ela é a única slime que tá ruim. É a única. Porque tá dura, enfim. Não gosto dela. Também, gente, essa slime é muito legal. Ela não faz barulhinho e ela nem estica, ó. Ela quebra e não faz barulhinho. Só que ela faz uma coisa muito legal. Deixa eu mostrar pra vocês. Tá vendo? Fiz uma bolinha com ela mais ou menos, ó. Ela pula. Gente, é muito legal essa slime. Ela é muito boa. Deixa eu mostrar o barulhinho dela pra você também. Muito bom, né? Ai,
Ai, gente, tão bom. É muito bom. Vocês vão. Também tem essa daqui que tá cheia de sangue. Vou deixar ela escorrer, cair com slime no chão, né? Mas tudo bem. Não, tudo bem, não. Abri o pote, tô doida. O negócio tá voando. Aqui, ó. Cara, slime. Nossa, tá caindo todo. Vai desmoronar meu trem aqui. Olha. Cai, slime. Tá caindo, gente. Olha, tá caindo. Eita, quebrou. Olha. É muito bom. Sério, gente, não tô aguentando. É muito bom esse slime. Aqui. Ó, vou pegar aqui a moeba. A moeba não, né? Slime. Gente, vocês falam do jeito que vocês quiserem. Tem moeba, slime. Ela faz barulho também do celular. Essa slime aqui, eu coloquei muito creme nela, então por isso que tá acontecendo isso. Agora eu vou mostrar essa slime laranja. Ela é muito boa, gente, sério. Eu vou tentar cantar uma música, né? Calma, vou tentar já. Eu tava tentando cantar uma música assim, ó. Eu vi num filme, não sei. Ai, essa slime aqui é muito boa, gente. Sério, ela é minha slime preferida. Ela é um azul, só que na câmera deve estar aparecendo cinza. Mas é azul. Ela é um azul. A câmera que é doida, né? Que fica achando as cores tudo doidas. Eita, que bom. Tá abrindo da outra. Também tem essa slime aqui. Ela estica muito, gente, essa slime. Essa slime aqui é muito boa. Ela estica, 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 estica e nunca quebra. Ó, ela faz barulho. E ela é pequenininha, gente. Todas as minhas slimes são muito cheirosas. A única que tá fedida é essa daqui. Eu não sei por que eu coloquei pouco creme nela. Cheio da cola. Gente, essa slime tem bolinha de isopor grande. Deixa eu tentar pegar uma bolinha aqui pra vocês. Cadê? Vou achar aqui. Aqui, achei. Só que ela tá coberta de slime, mas é desse jeito, olha. Ó, deixa eu mostrar a bolinha pra vocês. Assim, ó. É muito bom. Esse barulhinho. Gente, é muito bom. Porque se vocês quiserem que eu ensine a fazer mais slimes aqui no canal, cliquem. Cliquem não. Deixe aqui nos comentários. Hoje eu tô toda... Essa slime aqui é especial. Essa daqui... Nossa, gente, olha a slime. Ela grudou na tampa, agora eu só... Só que essa slime é muito boa. Boa, né? Boa. O que eu falei? Cai. Essa slime é uma butter slime. Ela é mate, entendeu? Que eu coloquei farinha de... Não, farinha não, maisena. Ela faz barulho. Pronto. Essa daqui verde com glitter. Ela é muito boa, gente, sério. Ó. Ela não quebra. Ela tem que esticar, né? Porque slime boa que tem que esticar, olha. Ela estica muito.
tava usando uma bolha. Não deu certo. Ó, fiz um montão de bolinha, né? Mas não foi tão bolhona. Tem uma vez que eu fiz uma bolhona de slime. Muito bom. Vou fazer de novo. Negócio é doido. Agora eu vou pra minha... a 10ª slime, né? 14ª, não sei. Ó, gente, essa slime que eu fiz ontem. Nesse potinho aqui, eu coloquei o plástico filme porque não tinha tampa. Ela veio sem tampa, essa vasilha. Essa slime é muito boa. Tá cheia de bolinha. E ela faz barulhinho também. Oh, não tá cabendo mais slime aqui não. A minha próxima slime é essa daqui pequenininha. Gente, olha o tamanho do pote. Olha o tamanho da slime. Olha o tamanho. Tem condição de um trem desse? Não, tem não. Gente, olha o tamanho da slime. Espera aí, deixa eu enrolar aqui. Olha o tamanho da slime. Menor que a minha mão. Olha isso. Legal. Nossa. Eita, caiu. Ela faz barulhinho. Nossa, minha... Gente, se vocês forem brincar de slime com esmalte, né? Não façam isso. Menino, né? Também. Nem usa esmalte, então tudo bem. Ó, que eu passei o esmalte, já tá tudo cheio de slime. Coitado, eu fiz francesinha. Se vocês também quiserem que eu ensine a fazer francesinha aqui em casa, ó, aí no canal. Ó, não dá pra ver, né? Não sei. Esse slime aqui, eu fiz amarela. É tipo uma butter slime também, né? Dá pra fazer assim. Eu fiz de maisena também. Coloquei maisena. Ela estica muito, né? Só porque... é muito bom, gente, essa slime. Eu não sei porque eu fiz tão pequena, né? Essa slime é muito boa, só que eu fiz com outra cola. E, gente, chegou a hora da slime especial. Eu nem coloquei num pote transparente pra vocês verem. Ela é perolada. Ela é perolada, gente. Não sei se no vídeo dá pra ver, mas ela é perolada. Coloquei um pozinho de esmalte perolado. Que aí ficou assim. Ela é muito boa. Essa slime é muito boa, gente. É muito de apertar, né? Gente, e as minhas slimes, elas duram de 4 até 6 meses. Ela se deixar, elas duram 1 ano. Eu tenho um. Deixa eu ver qual slime que eu tenho 1 ano. Ah, essa slime aqui eu tenho 1 ano. 1 ano. Só que, tipo, eu fiz... era teste, né? Que eu fiz 1 ano atrás. E aí ficou assim. Ela é muito boa. E minhas slimes duram muito, gente. Sério. Tem pessoa que usa bórax. E bórax dura menos porque dura água boricada e bicarbonato de sódio. Eu já tentei fazer com bórax. Eu comprei um potão assim de bórax, sabe? Só que aí as minhas slimes não ficavam boas. Então, eu só usei um pouquinho de bórax. Enfim, não dá certo. Muito, né? Dá, mas ela dura... Então, gente, espero que vocês tenham gostado. Se gostarem, clique aqui no gostei. Se inscreva aqui no meu canal. Um beijo e tchau!